think you should eat. Oh, God, I am it. Oh, God. E aí galera, Ninja Flow na área, estamos aqui para mais um vídeo épico. Rapidamente quero falar com você, está com todo mundo, com os novos inscritos, com os inscritos já antigos do canal. Primeiro, queria agradecer vocês, agradecer a Deus, tá tudo dando certo, graças a Deus. E galera, outra coisinha também rápido aqui é o que? Vou adotar um novo termo no canal, stunts, tá? Essa palavrinha, stunts, traduzida aí pro nosso português, manobra, né? Por quê, galera? Eu vou meio que parar de usar a palavra parkour nos meus vídeos, beleza? Porque o que eu tô fazendo, os vídeos que eu tô fazendo ultimamente são relacionados com parkour, mas não são parkour. Ou seja, eu uso os movimentos do parkour pra fazer manobras com o meu corpo. Mas, por exemplo, é surfar um trem, né? Surfar um ônibus. Só tem um spoiler aí, hein? Galera, isso não é parkour, tá ligado? Mas eu uso os movimentos que eu adquiri, a minha habilidade que eu adquiri com o parkour, porque o parkour é uma prática muito completa. Uma coisa bem importante também, galera, me segue nas redes sociais, principalmente Instagram, tá? Eu tô postando muita coisa bacana no Instagram, tem a história ali, né, o Snapgram, tô usando demais o Instagram, fazendo live. Então, galera, pra você que quer ver fotos exclusivas dos lugares que eu vou, né, da minha vida em si, me segue no Instagram. Vai ter muito vídeo assim, galera, muito vídeo assim que vão ser, né, manobras extraordinárias, né, surfando, vou soltar spoiler aí, né, surfando ônibus, pulando de paraquedas, fazendo umas coisas inacreditáveis. E galera, os vídeos com o Ryder eu vou estar postando assim que vocês baterem a meta de 30 mil likes aqui nesse vídeo, que são os vídeos de Curitiba, tá, vou soltar logo o spoiler, se liga nessa cena aí. Caralho, tá surfando ônibus, moleque! Galera, é muito importante pra vocês baterem as metas, porque, primeiro, ajuda o canal a crescer, tá? Segundo, me motiva a fazer os vídeos. E terceiro, não custa nada. Ah, mas não sei o que lá, bater meta. Galera, é importante. E galera, vocês estão fazendo isso tranquilamente, pô, vocês botaram 30 mil likes em um dia no vídeo do Cristo Redentor. Em um dia, 30 mil likes. Cara, isso é sensacional. Então, vocês vão conseguir também, de novo aqui, 30 mil likes nesse vídeo. E eu vou postar, tá, o vídeo de Curitiba, exploração com o Ryder. E galera, novos vídeos virão, tá? Preparem-se, o canal tá mudando um pouco, tá? E pra você que é novo no canal e ainda não conhece o canal, gente, adrenalina, ação, aventura, beleza? Fazer as manobras, executar os stunts. E galera, em primeira pessoa, pra vocês terem a mesma sensação que um motovlog, por exemplo, tipo um stunt vlog, tá ligado? Pra vocês terem a sensação de como é tá na minha pele, como é sentir adrenalina na hora. Tamo junto, vamos parar de enrolação e vamos logo pro vídeo, valeu? Pegou o Speed Flow? Bateu o M nesse, hein? Ah, um salve galera que a gente vai lá, estamos aqui para mais um vídeo. Meu senhor, Speed Flow. Galera, tô de óculos hoje, né? Como vocês sabem, ontem eu perdi minha lente. E agora, né, fazer um vídeo de óculos, ó, eu fiz uma desenjambração aqui. Mas enfim, a GoPro vai estar na minha cabeça e vocês não vão ver o meu rosto, a minha face, né, de zoado, de... Ainda bem, né? Meu Deus, cara, sério, tô com um cabelo, tá uma bosta, né, tá tudo uma bosta, tudo dá errado. Ó, meu Deus! Ei! Ai, que coisa! Ó, mais uma da minha evento. Então, galera, chegamos aqui na entradinha. A gente vai dar uma explorada nesse prédio aqui, né? O Victor disse que é de boa pra entrar, a gente vai dar uma explorada. É bem parkour mesmo, não tem ninguém, né? Talvez tenha alguns mendigos dormindo. Mas dá nada, a gente vai entrar ali só pra explorar mesmo e mostrar o pico pra vocês. Quem sabe até fazer algumas coisas lá em cima, beleza? Acho que vou por aqui, mano. Tá piscando uma luz vermelha? Então tá filmando. Tá piscando. Não é nada por aqui. Please stand up. Cheguei, rapaziada. Ué, rapaziada. Pô, a linha tá ligada, só vem aqui em cima aqui, ó. Pera aí. Dá pra ter uns números? É, não tem. Ah, tá desligado, velho. Que merda. Caralho, ainda bem que eu falei. Mano, a gente entrou num negócio quando a câmera tava desligada. Mas beleza, sequela, quer ser. Agora eu liguei pra você. Vacilo, hein? Acabamos de entrar. Ai, vacilo. Vacilei, fiquei. Vamos pro lado aqui, quero ver você agora. Aqui, ó. Superman. Um gainer assim, ó. Ele bem esticado assim, ó.
nível russo. Oh, que massa. Nossa, que chave. Viu? Tem até piscina. Olha a piscina dos mendigos ali, ó. Olha esse prédio, mano. Que louco, mano. Vou até fazer um Insta aqui. Aí, galera, não gravei a entrada pra vocês. Não tem mal, mano. Sou idiota. Cara. Não dá pra pular pra lá, né? É, tá? Calma aí, eu vou entrar lá pra ver como é que é o rolê lá. Será que tá bem firme esse muro? Fazer precisando de um lado pro outro. É pau, hein? Olha lá, olha lá. Aí quebra, né? Com ferro aqui. Ué, longe pra caralho, irmão. De um lado pro outro é longe para com caralho. Daqui. Não se mexe. E pilhar. Um crime aqui. Mano! Mano! Cara, filma isso. Tá ligada? Tem que cuidar que tem uns pregos aqui, ó. Tô fazendo. Meu caralho! Vai dar um catching muito insano. Me.
que vai ser. Galera, arregaça no like. Isso aqui vai ser épico. Energia aí, pô. Levanta as mãos. Estilo Goku. Concentração, galera. Controla sua mente que você controla seu corpo. Psicológico abalou. Valeu. Oh, quebrou um ferro. Só fazer, pô. Faz ao contrário que é mais fácil, eu acho. Porque os ferros não te dão tanto. Porque assim. Ah, não, é mais foda, é mais foda. Eu vou fazer ao contrário, pera aí. Fazer ao contrário, vou pisar naquele bloco de concreto e vou falar, pô. Fez? Insano. Tamo junto. De lá pra cá. Fiz meio feio, mas fiz, tá ligado? Isso aí eu acho que importa. O que importa é fazer. É, tem que cuidar até umas porra aí. Vai. Gostoso aí, ó. Faz... Ah, é massa isso aí. Sente vivo. Ah, eu fiz um bumerangue aqui, meu. É, galera, a gente vai descer agora. Arregacei a minha mão aqui, ó. Tinha uns, tipo, uns preguinhos ali, tá ligado? Onde eu peguei com a mão. Mas insano, foi animal. Que a galera pulando. A gente vai lá no térreo pra ver o quanto a água já entrou, né, no prédio. Porque essa água é tudo da chuva, ela não escoa e fica tudo lá, né? Ó. Pra cá. Então a gente vai descer lá e já volto. E aí, clã, a gente chegou aqui, ó, pra vocês terem uma noção. Muita coisa aí jogada. Pô, isso aqui é tudo água da chuva, né, que acumulou. E a terra não filtrou. Não tem? Tá sem. Que bizarro. Yeah.
Aí, galera, a gente já tá tentando tirar. Ai, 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 sério, a gente tá uns 20 minutos aqui já tentando pegar essa porra. Vai, vai. Olha pra trás. Foi, foi, foi. Ai, Jesus. Meu Deus. Vai pegar uma raquete. Treino da guerra. Tan, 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 tan. Mission complete. Dum. Du, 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 du. Por que que me pegou? Tô zoando. Agora joga ela de novo. É. Que bizarro. Então, galera, a gente tá indo sair agora do prédio. A gente pegou a raquete aqui, pegou o que a gente queria. Fez o vídeo que a gente queria. Falei pra vocês que não tinha nada de perigoso aqui, né? Então a gente veio mesmo treinar um parkour. Pegar daqui de baixo, você dá uns pulos. Ó, galera, eu fiz o cat nesse ângulo aqui, ó. Lá, ó. Foi lá que eu fiz o cat. Insano, né? Mas enfim, galera, vamos indo nessa. Galera, a gente vai gravar outro vídeo agora. Eu vou filmar pra lá porque eu sou feio de óculos. Vamos lavar aí e deixar no carro. E aí, galera, vamos fazer outro vídeo. Woo!